Oi, gente, meu nome é Cauã, eu tô aqui em Jataí. Agora eu vou mostrar pra vocês os pepinos. Nossa, caiu em pegar esse daqui que tem uns que tá pra lá. Jataí aonde, Cauã? Que estado você tá? Goiás. Goiás. Próximo a Rio Verde. É. Né, que essa fazenda pertence a Rio Verde. O que que é isso aí? Um pepino. Ih, tá difícil colher o pepino. Tá brincando? Vai, Cauã! Por causa dos espinhos. Por causa do espinho. Torce ele, Cauã! Tá. Mostra o pepino. Tem que botar ele. Já fica ruim por causa desse espinho. Bota ele, Cauã. Mauro, abre lá a porta da cozinha pro Alex pegar uma tapoeira pra catar. Nossa, que fácil tirar isso daqui. Gente, muito fácil tirar esse negócio aqui do pepino. Ah, não é espinho. Não olha machuca, lá, não. Vai tirar o outro? Pode catar tudo. Cata aquele lá, vamos ver se você ô, já aprendeu. Ô, Cauã, isso aqui tava machucando sua mão? Roda. Pega as duas mãos e roda ele. Tá. Ó, tá embaixo. Gente, tá embaixo da folha áspero. Mas não é espinho de machucar. Roda, roda, roda. O outro tá pro lado de dentro. Vocês podem... Vocês podem passar assim com o dedo que vocês tiram todos esses negocinhos aqui. Tá, mano? Ah, tá. Vê se consegue pegar aquele ali. Tem tapoeira gigante ali. Tem tapoeira pequena. Oh. Ou lagarto? Ah, gente, aqui tá sendo a primeira colheita do Cauã, que ele tá colhendo uns pepinos. Ele nunca colheu pepino na vida dele. Ah, agora eu tô colhendo, né? Então, é a primeira vez. Se sair uma cobra debaixo dessa teia, não fica um aqui. Eu tô com a mão suja, tem que dar pra quem tá com a mão suja. Peraí, então. Depois eu tô André. Olha, você vai ali pela tua bacia, não põe a mão, só aí dentro. Não põe a mão. Eita, isso aqui tá difícil. Aí, tem mais um pro lado de dentro, isso, depois você tira. Parece uns monstrinhos aqui. Mostra aí, Cauã. Parece uns monstrinhos, tão feio que é. Ó, gente. É as canarinhas. Não cai água aqui? Agora fala alguma coisa pra finalizar. Ó, gente. Essa é a primeira vez que eu tô colhendo, mas foi muito legal. É fácil de colher. E ainda tem bastante lindo pra gente colher aqui. A gente tá numa fazenda, né? Mostra aí pro redor. Só tem soja. Aqui é uma plantação bem grande de soja. Pra cá ainda tem mais algumas frutas, né? E aí você vai mostrar pra eles daqui a pouco o pé de bola. Tá.